Três petadores, candidato independente Brasílio Gutierrez, declara se Lenak Doko, o candidato Seluk, não preparado enfrenta a festa democracia. Candidato independente presidente da República, Brasílio Gutierrez Lamucan, amotocone a equipa sucesso, submete uma lista de candidatura para a tribuna recurso, mas já foi entregue à tribuna recurso, Haruka, candidato refere, a dialista não submete. Quinta-feira, nela, Mucan submete a sua lista de candidatura para a tribuna recurso, onde em verificação não pronuncia resultado ICOS. Virgílio Gutierrez afirma, se ela não doco o candidato selo, também a capacidade de ir, pronto compete, onde entrega para o povo, mas decide. Ita ba la bre la bela hanui atu nak doko ga nak dedar la ita la ita primeiro brani atu ba problema nak dedar nak doko ne a unui la os be ita ba atu be tinju ga ne ne mak ita ita mas ya ya ne ideas luta de ideas confrontação de ideas maka marca e tem a diferença, mas marca e tem a capacidade. Significa preparado e a confrontação de ideias com o candidato? Preparado, preparado. Desde o look. Antes, né? Lamuca apresenta a lista proponente Samutu Krihun Hito Racing, mas Beha foi em verifica no submete Higas para a tribuna recurso, Heladeit Rihun Neng Racing. Ezequiel Freitas, Miguel da Costa, para RTTL.